Fala pessoal, tudo bem? Boa tarde. Para quem ainda não me conhece, eu sou o professor Thiago Medeiros e vou trabalhar com vocês aí nosso tiro final da Polícia Civil de Minas Gerais para os cargos de investigador e escrivão de polícia. Beleza, qual a nossa estratégia para hoje? Vou trabalhar várias questões da FUMARC e vou trabalhar uma questão sobre Agenda 2030, né? Agenda 2030 sobre desenvolvimento sustentável com vocês. Galera, FUMARC, Banca em Direitos Humanos, que é um terror, porque a banca, não em dificuldade, as questões não são difíceis, é porque a banca ela tem um conteúdo programático, né, em que ela pode cobrar basicamente tudo. Então a gente precisa ter uma estratégia nos estudos em relação ao FUMARC, e eu indico sempre para vocês: foca no sistema interamericano, tá? Foca no Pacto de São José da Costa Rica. Beleza? Pessoal, então eu vou começar. Ô, galera, muito obrigado, tá? Para quem tá aí no chat, obrigado pelas palavras. Eu separei aqui 10 questõezinhas para a gente desenvolver, portanto, em relação a FUMARC. Vou começar desde já. Vamos lá. Galera, questão de número 1. Questão aí para delegado de polícia. Isso dá para a gente trabalhar tranquilamente aqui na nossa aula. E diz o seguinte: a Constituição da República de 1988, que cuidou expressamente dos direitos humanos, enumerando-os no título que trata dos direitos e garantias fundamentais. Existem, entretanto, outros direitos humanos não enumerados no texto, mas cuja proteção a própria Constituição assegura. Por quê? Vamos lá. Então, aqui, olha, primeira coisa que é necessário a gente saber é que o Brasil adotou uma estrutura aberta de direitos humanos. Isso significa que o rol de direitos humanos previsto na CF é um rol exemplificativo e não taxativo. Os direitos humanos previstos dentro do artigo, dentro da CF como um todo, eles não excluem. Outros direitos que sejam baseados no regime e princípios adotados pela CF. E além disso, não exclui outros decorrentes de tratados internacionais do qual o Brasil faz parte. Portanto, olha só, aqui a gente tem todo o conteúdo. Você vai perceber que a questão ela pediu apenas uma parte, porque ela diz: por quê? Decorrem do regime e dos princípios adotados pela própria Constituição. Matamos já. Letra A é o nosso gabarito. A gente poderia incluir aqui como justificativa a parte também dos tratados internacionais, que não podem ser excluídos desse rol garantido aí de direitos humanos. Letra B, o Brasil mete em jurisdição do Tribunal Penal Internacional. Galera, isso aqui está correto. Agora, toma cuidado. Correto no sentido, de fato, o Brasil submete ao TPI, mas isso não justifica o enunciado da questão. Tá? O fato do Brasil submeter ao Tribunal Penal Internacional não significa que é por essa razão que o Brasil adota direitos humanos que não estão enumerados no texto da CF. Por isso que a letra B está errada. Tá, vamos fazer um parênteses aqui para a gente falar um pouquinho sobre o Tribunal Penal Internacional. Esse Tribunal Penal Internacional é um tribunal autônomo que foi criado pelo Estatuto de Roma em 1998. Então vamos lá, vamos preencher essas informações acerca do TPI. Só. Criado pelo Estatuto de Roma. No ano de 1998. Finalidade desse tribunal, ó, julgar pessoas. Aqui não julga estados, aqui é para julgar pessoas suspeitas
de terem cometido crimes contra a humanidade. Ponto importante: o Brasil nunca, tá? Nunca foi condenado no Tribunal Penal Internacional. Não temos nenhum brasileiro. É mais adequado a gente utilizar o termo brasileiro do que Brasil nesse caso, já que não é o Brasil que poderia ser julgado no TPI, sim uma pessoa, um brasileiro. E o Brasil não tem, tá? Nenhum brasileiro até então julgado pelo TPI. Até o TPI é novo, cara. 22 anos aí na história de direitos humanos é pouco tempo, ontem, tá? Tá, mais um detalhe sobre o Tribunal Penal Internacional. Vocês lembram lá do direito constitucional de estudar a extradição? Lembram disso? Me dê um ok aí no chat e vocês vão me ajudar a lembrar. A extradição de estrangeiro, ela é possível? A extradição de brasileiro, ela é possível? Lembram desse detalhe? Então, olha só. O que que a gente aprende sobre extradição que dá para combinar aqui com o nosso estudo sobre Tribunal Penal Internacional? A gente fala no Instituto da Extradição. Primeiro vamos pensar em relação ao estrangeiro. Pera. O estrangeiro ele pode ser extraditado? Sim, e essa é a regra, tá? É a regra. Salvo duas exceções, tá? Salvo duas exceções. Quando tiver cometido crime político e crime de opinião. Beleza? Então isso aqui não é segredo para ninguém. Agora, quando a gente pensa no brasileiro, a gente tem que dividir em brasileiro nato e o brasileiro naturalizado. Vamos lá. Quando a gente fala em brasileiro naturalizado, ele pode ser extraditado? Primeiro, pensa comigo, qual a regra? A regra é que não, tá? A regra é que não, salvo duas exceções. Então, é a forma de organizar o pensamento de uma maneira mais adequada, em regra e exceção. A regra é que não, salvo duas exceções. Que é crime comum antes da naturalização. Crime comum antes da naturalização e o crime de tráfico de entorpecentes, né, o tráfico de drogas, a qualquer tempo, mesmo depois da extradição. Tranquilo? Tranquilo? Agora, quando a gente coloca aqui, olha, brasileiro nato. E faz a pergunta: brasileiro nato pode ser extraditado? Não. Beleza? Beleza? Tranquilo em relação a isso? Agora, olha uma pergunta que pode ser feita vinculada ao Tribunal Penal Internacional. Vimos, portanto, que ele serve para julgar pessoas que cometeram, né, que são suspeitas de cometer crimes contra a humanidade. É possível um brasileiro nato ser entregue ao Tribunal Penal Internacional? Olha a pergunta, chatinha, né? É possível que um brasileiro nato seja entregue ao Tribunal Penal Internacional para ser julgado em relação ao crime contra a humanidade? Resposta: sim. Sim. E aí que é o detalhe, por isso que eu puxei esse gancho aqui para falar de extradição com vocês. A extradição é diferente da entrega. Como assim? A extradição é a entrega de um sujeito ao governo estrangeiro. Então, é quando você entrega um sujeito para ele ser julgado em outro país. Isso é a chamada extradição. A entrega, ela é prevista dentro do Estatuto de Roma como instituto de entrega de um indivíduo para o Tribunal Penal Internacional. É isso que diferencia. Então, extradição, governo para governo.
entrega, somente esse termo entrega, é entrega do indivíduo ao Tribunal Penal Internacional. E, de acordo com o estatuto, até mesmo o brasileiro nato pode ser. Tudo bem? Tudo bem. Entrega é diferente de extradição. Perfeito. Então, matamos aqui o que eu precisava desenvolver com vocês em relação a esse tema. Só vou deixar a observação para vocês lembrarem que extradição é diferente de entrega. É diferente de entrega. Beleza. Portanto, as outras alternativas são bem tranquilas, não tem por que a gente morrer nelas. Porque eles lá são criados pelo Poder Judiciário após o trânsito de julgado de decisões. Nada a ver. Surgem de necessidades que não foram previstas pelo legislador constituinte. Aí não fundamenta a questão. Gabarito da 1, letra A. Letra A. Próximo. Questão de número 2. Sobre a Corte Interamericana de Direitos Humanos, não é correto o que se afirma em. Letra A. A Corte Interamericana, até março de 2010, no exercício de sua jurisdição contenciosa, havia proferido 211 sentenças. O Brasil, em 2006, foi condenado pela primeira vez pela referida corte no caso do Damião Ximenes Lopes. Perfeito, a questão, olha só, cuidado, a questão ela quer a incorreta. Isso aqui tá certo? Sim. É. Até 2010, como diz a questão, já havia proferido 211 sentenças. E o Brasil, em 2006, foi condenado pela primeira vez. Essa é a nossa primeira jurisprudência. Né, jurisprudência relacionado ao caso Damião Ximenes versus Brasil, que envolve aqui política manicomial, né? Damião na cidade de Sobral, no Ceará. A história é bem interessante ler a sentença. Gosto de ler, adoro sentenças de tribunais, tanto tribunal a Corte Nacional de Justiça quanto a nossa própria Corte aqui Interamericana. No caso Damião Ximenes, ele recorrentemente é cobrado em prova por ser a nossa primeira condenação, tá? Por isso que a gente tem que ficar atento a ele. Então, é um sujeito, né, que foi para um hospital psiquiátrico, sofreu ali agressões, mais de uma vez, inclusive, acabou falecendo. E a investigação era muito morosa. Essa investigação não ia para frente. Então, o caso chegou aí para a comissão recomendou ao Brasil que investigasse, que punisse os agentes. Se não foi feito de maneira hábil, desceu para a corte julgou e condenou o Brasil no caso da Damião Ximenes em 2006. Portanto, letra A, ela está correta, lembrando que ela quer a errada. Próxima, letra B. Até maio de 2011, dos nove casos relacionados ao Brasil encaminhados à corte, nenhum teve decisão final. Não, olha só. Você conhecendo o caso do Damião Ximenes, você já matava a questão, porque o Damião Ximenes aconteceu aqui o julgamento em 2006. Então já tínhamos aqui, né, uma condenação importantíssima. A questão fala que nenhum teve decisão final. Pô, errado. Erradíssimo aqui. Erradíssimo. Já tínhamos decisão no caso do Damião Ximenes. Já tínhamos decisão no Gomes Lund, então já tínhamos jurisprudência até então. A letra B está errada. Letra C. Foi a delegação do Brasil que propôs a criação de uma Corte Interamericana de Direitos Humanos por ocasião da 9ª Conferência Nacional Americana, realizada em Bogotá em 1948. Sim, olha só, foi a Comissão Brasileira que propôs, mas a Comissão Brasileira foi uma das últimas a submeter à Corte. Em 48 faz a proposta, aí somente 50 anos depois é que a gente de fato submete a competência jurisdicional da corte. Em 92 nós ratificamos o Pacto de São José da Costa Rica, então nós já fazemos parte da Convenção Americana, né? Mas só que reconhecer essa competência jurisdicional é um passo a mais que vem com a assinatura de um protocolo. É um protocolo facultativo de jurisdição obrigatória. Hoje a gente diz basicamente o seguinte para a corte: corte, tá? Admito a sua jurisdição, você pode me julgar. Então é uma decisão, né, do país. Só que essa decisão, a partir do momento em que ela é tomada, a jurisdição da corte se torna contenciosa, se torna obrigatória. Tá? Esse contencioso se torna obrigatório. E o Brasil faz isso no ano de 1998. Mesmo quem não gosta de futebol,
Lembre-se sempre das datas de Copa do Mundo, lembre-se um pouquinho de futebol para você ajudar com essas datas relacionadas ao Pacto de São José da Costa Rica. Uma importante data é essa, 1998, lembra da Copa do Mundo, na França e tal, Brasil perdendo lá, Ronaldo Fenômeno, foi o ano em que o Brasil admitiu essa jurisdição da corte. Beleza? Portanto, olha lá. A letra C está correta e a letra D também, que diz que o Brasil reconheceu em dezembro de 1998 a competência jurisdicional da Corte Interamericana de Direitos Humanos. Ótimo. Então, confirmando, gabarito letra P, letra B. Tranquilo? O Breno pergunta: depois que o país é condenado pela corte, acontece? Tem que cumprir a sentença. Se ele não cumprir a sentença, não faz sentido ele ficar mais dentro, né? Da convenção do sistema interamericano. Não vai ter nenhum, não existe um tribunal executor de sentença onde vai colocar ali, né, uma arma na cabeça do presidente e falar assim: ó, você tem que cumprir. Não, ele cumpre porque ele sabe, né, se ele não cumprir, ele vai ficar mal visto politicamente e é bem possível que ele corra o risco de ser rechaçado ali do sistema, de ter que cair fora, de ser excluído. Tá? Então, por isso que acaba cumprindo. Essas sentenças, Breno, normalmente são sentenças que a gente diz que são obrigação de dar, obrigação de dar, indenizar. Mas não é só isso. Já tivemos sentenças da Corte Americana que obrigou o Brasil a criar lei, a revogar a lei, né, a indenizar, o padrão, né, a investigar, a iniciar um processo, tá? O padrão é indenização, mas não é só isso, tá? Não é só isso. Aí o Estado brasileiro é condenado e tem que cumprir. Essas sentenças, Breno, mais um detalhe, elas não dependem de homologação. Tem um negócio que vocês estudam lá em direito penal que chama homologação de sentença estrangeira. Se eu não tiver muito enferrujado em direito penal, salvo engano, está lá no artigo 9º do Código Penal, que fala sobre homologação de sentença estrangeira. Sentença estrangeira é uma sentença de outro Estado, de outro país. Ela precisa passar por homologação. Quem faz homologação hoje é o STJ. Agora, sentença internacional que decorre dessas cortes internacionais não dependem de homologação. A gente até afirma que a sentença ela tem cumprimento automático, tá? Porque ela não depende de homologação. Na prática, o que acontece é só uma previsão orçamentária mesmo que tem que ser feita, né? Porque no ano seguinte tem que sair dinheiro de algum lugar para pagar a indenização. Mas homologação não tem necessidade, até porque o país já submete à corte, já faz parte daquele sistema. Bem? Então, A2, gabarito, letra B de bola. Letra B de bola. Vamos seguir. Próxima questão. 3. Sobre a Corte Interamericana de Direitos Humanos, é correto afirmar: a Comissão Interamericana e os Estados-partes podem submeter um caso à Corte Interamericana admitida a legitimação do indivíduo nos termos da Convenção Americana. Pô, errado. Vamos lá. Quando a gente fala no sistema interamericano, ó, sistema interamericano, que é esse sistema criado pelo Pacto de São José da Costa Rica, justamente com a Carta do OEA. Por isso que lá na matriz, vocês precisam estudar o Pacto de São José da Costa Rica, porque o CUFUMAR que mais cobra é esse sistema interamericano, e a base é o Pacto de São José da Costa Rica. Esse sistema, ele é criado por dois órgãos, um órgão chamado Comissão e um órgão chamado Corte. Na Comissão, qualquer indivíduo pode submeter. Qualquer indivíduo, grupo de indivíduos, partido político, um Estado, enfim, aqui não há limitação quanto a essa legitimação para oferecimento de uma denúncia. Agora, na corte, aqui é bem limitado. Na corte, apenas um Estado parte e a própria Comissão Interamericana é que pode submeter um caso. Portanto, a letra A, ela está errada ao afirmar: a Comissão Interamericana e os Estados partes podem submeter um caso à Corte Americana? Beleza, até aqui correto. Agora a segunda parte. Admitida a legitimação do indivíduo nos termos da convenção. Não, não se admite a legitimação de indivíduo para submeter um caso à corte. Letra B. A Corte Interamericana não apresenta competência consultiva. Errado. A corte, ela tem duas competências.
Uma é contenciosa, quando ela está julgando os países suspeitos de terem violado normas de direitos humanos, e a outra é a função consultiva, onde ela, através de um parecer, ela vai dizer se o direito interno daquele país está ou não compatível com isso aqui, olha, Compacto de São José da Costa Rica. Beleza? Então, a letra B está errada porque possui sim essa competência consultiva. Letra C. É órgão jurisdicional do sistema regional, composto por 15 juízes nacionais e Estados-membros da OEA, eleitos a título pessoal pelos Estados-partes da convenção. Está errado porque não são 15 juízes. Aqui, olha, nós temos 7 juízes. E aqui, olha, na comissão nós temos 7 comissários. Inclusive, uma das comissárias é brasileira, a professora Flávia Provezan. Portanto, aqui, ó, 7 juízes, 7 comissários. Beleza? A letra C, portanto, errada, porque aqui são 7. Letra D. O Estado brasileiro reconheceu a competência jurisdicional da Corte Interamericana em dezembro de 1998. Perfeito. Novamente, a mesma pergunta passada. Tranquilo? Então, letra D é o gabarito, conseguimos aí percorrer uma parte de conteúdo. A Jéssica pergunta: professor, o senhor tem alguma dica para estudar os direitos das minorias que caem para a Delta? Tem uma muito abrangente, tem uma lei nacional. Não. Olha só, Jéssica, a banca ela não especificou documento, entendeu? Então, o que eu te sugiro é você entender a lógica. Qualquer grupo vulnerável, né, as minorias, que a gente chama de minorias, os grupos vulneráveis, você tem que perceber a lógica entre elas. Seja criança, adolescente, seja idoso, seja pessoa com deficiência, comunidade LGBT, população negra, população indígena. O que que busca? É essa reflexão que vocês têm que fazer em relação a esse tópico. O que que eles buscam? Buscam participação social, buscam igualdade de condição em relação às demais pessoas. Essa igualdade de condição, ela só pode ser alcançada através de políticas públicas e ações afirmativas voltadas para cada um desses grupos, onde a gente vai gerar igualdade material. É isso. Como a banca não especificou, Jéssica, se você for atrás dos documentos para tratar de cada um desses grupos vulneráveis, você vai gastar no mínimo, mais umas 50 horas de estudo. Não faz sentido. Então, pega a linha, né, que vai fundamentar, né, a ideia de grupos vulneráveis, que é o estudo da igualdade material. Porque não é efetivo você ir atrás de documento. Não dá. Existem outros documentos no edital que já vão trazer essa lógica, já vão trazer esses direitos, principalmente dentro da Política Nacional dos Direitos Humanos. Então, foca nessa parte de grupos vulneráveis lá dentro da Política Nacional, dentro do PNDH3. Ali já é uma forma de você colher essas informações sobre esses grupos vulneráveis que são elencados dentro do edital. Fechou? Então, A3, aí gabarito letra D, pega essa dica, né? A gente está há pouco tempo na prova, tem que ser muito estratégico. Beleza, Jéssica? Acho que eu vou olhar, vou continuar aqui a questão número 4 com vocês. Próxima questão, questão de número 4. Considerando a proteção do direito à vida na Convenção Americana de Direitos Humanos de 1969, né, o nosso Pacto de São José da Costa Rica, leia. Não. Galera, toma cuidado com o chat e presta atenção, professor. Que data? Não tem data de vulnerável, não. Não é para olhar a data de vulnerável. As datas que vocês devem se preocupar para a prova são as datas do sistema interamericano. Tá bom? Sistema interamericano. Grupos vulneráveis, já falei para vocês, vão estudar grupos vulneráveis dentro da política nacional e lembre-se da ideia, né, de igualdade material, igualdade de condições, o que se busca em cada um desses grupos. Questão de número 4. Considerando a proteção do direito à vida na Convenção Americana de Direitos Humanos de 69, leia as seguintes afirmativas. Os países que aboliram a pena de morte poderão restabelecê-la em casos excepcionais e mediante a criação de lei anterior que defina a conduta e estabeleça a pena.
proibindo-se a sua imposição ou decretação por juízo ou tribunal de exceção. Errado, galera. Aqui, olha, sobre o Pacto de São José da Costa Rica, quando um país abolir a pena de morte, ele não poderá restabelecer. Não existe caso excepcional. Se aboliu, não pode restabelecer. Portanto, a primeira errada. 2. A pena de morte nos países que admitem poderá ser aplicada a delitos comuns conexos com delitos políticos. Errado. Não se aplica pena de morte em delitos, né, em crimes políticos, nem se esse crime político for conexo comum, tá? Não se aplica, não se aplica. A 2, errada. 3. Não se deve impor a pena de morte à pessoa que no momento da perpetração do delito for menor de 18 anos ou maior de 70, nem aplicá-la à mulher em estado de gravidez. Perfeito. Ah, sobre esse tópico, uma coisa é você analisar o cometimento do delito, né, o cometimento ou perpetração, como traz o texto do documento, e outra é o momento da aplicação. No cometimento do delito, não se aplica àqueles menores de 18 anos e nem àqueles maiores de 70 anos. Então você olha o momento que o sujeito cometeu o crime, tem que estar aqui no meio, tá? Tem que estar aqui no meio. Agora, a aplicação da pena de morte. Se perguntarem para vocês da seguinte forma: posso aplicar pena de morte? Pena de morte a um indivíduo menor de 18? Claro que não. Se no cometimento já não considera, imagina na aplicação. Agora, eu posso aplicar a pena de morte a uma pessoa maior de 70 anos de idade? Sim, tá? Desde que o cometimento tenha sido antes dos 70, tá vendo? Imagina a hipótese, o sujeito cometeu o crime aqui com 67 anos, mas devido aí todo o processo, só foi finalizado anos depois e ele já era maior de 70. Pode aplicar? Sim, não existe nenhuma oposição a isso. Não existe nenhuma oposição a isso, tá? Então, entenda a diferença de aplicação com o cometimento. Beleza. Aplicação aqui no sentido de execução, tá? Execução da pena de morte. E também não se aplica em relação a mulheres grávidas. A 3, portanto, está correta. E a 4, toda pessoa condenada à morte tem direito de solicitar anistia, indulto ou comutação da pena, os quais podem ser concedidos em todos os casos. Perfeito. Não se pode executar a pena de morte enquanto o pedido estiver pendente de decisão ante a autoridade competente. Corretíssimo. Então, confirmando, são verdadeiras apenas afirmativas 3 e 4, gabarito letra D de dado. Letra D de dado. Próxima, 5. Nos termos do inciso de número 67 do artigo 5º da Constituição Federal de 88, não haverá prisão civil por dívida, salva do responsável pelo inadimplemento voluntário inexcusável de obrigação alimentícia e a do depositário infiel. Beleza? Então aqui, ó, obrigação alimentícia e a prisão civil do depositário infiel, as duas previstas dentro do inciso 67 do artigo 5º da CF. À luz de decisão do Supremo Tribunal Federal, considerando os termos do Pacto Nacional dos Direitos Civis e Políticos, assim como da Convenção Americana de Direitos Humanos, é correto afirmar sobre a previsão constitucional da prisão civil depositária infiel que, letra A, é cláusula pétrea. Como assim, gente? Isso aqui é ruim pro cara, né? Ter a prisão civil é algo ruim. Então, eu não posso afirmar que é uma cláusula pétrea. Por tal razão, nenhum tratado internacional tem força suficiente para afastar a sua aplicabilidade sobre os casos concretos. Erradíssimo. Nada a ver isso aqui. Letra B. A prisão civil do depositário infiel, ela foi revogada? Não. Tanto que você abrir agora a Constituição Federal no site do Planalto, vai estar lá escrito, da forma que está aqui na questão. Ela não foi revogada, tá? Ela não foi revogada. Ela perdeu, na verdade, a aplicabilidade. A letra C, não foi revogada e exatamente por isso continua sendo aplicável pelo Poder Judiciário Brasileiro. Não, ela não é aplicada. Letra D. Ela não foi revogada,
porém deixou de ter aplicabilidade diante do chamado efeito paralisante desses tratados. Corretíssimo. Efeito paralisante. Você pode encontrar alguns ordenadores que utilizam o termo também efeito congelante sobre as normas ordinárias que vão regular essa prisão civil do depositário infiel. Então, toma muito cuidado, porque tem muita gente que, quando se ampara aqui, olha, na pirâmide hierarquia de normas, dá uma travada. Porque o Pacto de São José da Costa Rica, ele foi incorporado ao nosso ordenamento jurídico aqui no meio, olha, como norma supralegal. Norma supralegal. Aí, o nosso Pacto de São José da Costa Rica, que é a nossa Convenção Americana de Direitos Humanos, que proíbe, né, que veda a prisão civil do depositário infiel. Já na Constituição, ela prevê, ó, prevê a prisão do depositário infiel. Só que olha o detalhe, ela prevê, mas não regulamenta. Ela não regulamenta essa prisão. Então, o que que vai regulamentar? Vai regulamentar a prisão civil as leis ordinárias. Só que essas leis ordinárias, elas estão abaixo do Pacto de São José da Costa Rica. Então, o Pacto de São José da Costa Rica, ele exerce influência, ele exerce hierarquia sobre as leis ordinárias que regulamentam essa prisão civil depositário infiel. Porque se a gente fosse analisar a hierarquia do pacto em relação à Constituição, ela não existe, porque não é hierarquia, aqui seria subordinação. A CF ela é hierarquicamente superior. Só que por esse motivo a gente fala que não houve revogação, e sim deixou de ter aplicabilidade, porque as normas que iriam regulamentar essa prisão estão sofrendo aqui, olha, o chamado efeito paralisante. Efeito paralisante. Beleza? Portanto, letra D é o nosso gabarito. Próxima questão. Questão de número 6. Ao lado do Sistema Global de Proteção de Direitos Humanos, existem os sistemas regionais. Os principais sistemas regionais de proteção dos direitos humanos não incipientes são, exceto o. Tá, vamos lá, vamos aproveitar essa questão. Primeira coisa, quando a gente fala em sistema global de proteção dos direitos humanos, esse aqui é o sistema da ONU. Por isso que também é chamado sistema onusiano. Se vocês encontrarem esse termo na prova, não precisa assustar. É o sistema global, sistema vinculado à Organização das Nações Unidas. Só que também nós temos sistemas regionais de proteção de direitos humanos. Nós temos aqui, olha, o que está no seu edital, que é o sistema americano. Nós temos o sistema europeu, nós temos o sistema africano e nós temos o sistema asiático de proteção de direitos humanos. Um detalhe: o sistema americano, o sistema europeu e o sistema africano são sistemas que já funcionam. Portanto, são sistemas que nós chamamos não incipientes. Pessoal, o que que significa incipiente? Inicial, tá? Incipiente, se lembrar, inicial. Está ainda, né, em uma fase de proposta, está iniciando esse sistema. Então, o americano, o europeu e o africano, eles são não iniciais, são não incipientes. Agora, o asiático, ele é um sistema incipiente, porque ele está em fase de proposta ainda, ele está muito, muito, muito no começo. Então, o gabarito da nossa questão é a letra B de bola. Letra B de bola. O sistema asiático, ele é incipiente, os demais são não incipientes. Galera, e tem um certo sentido isso aqui,
quando a gente discute uma base filosófica dos direitos humanos, que é a universalidade versus o relativismo cultural, né? O mundo ocidental ao lado do mundo oriental. Então, o mundo oriental, a parte oriental do nosso planeta, ela tem realmente uma certa resistência em relação aos direitos humanos como é posto, tá? Justamente porque é uma criação muito ocidental. Se vocês forem perceber, é uma criação muito, muito, muito ocidental de direitos humanos. Então tem algumas críticas aí, eu não vou entrar, porque para a prova de escrivão e de investigador, a gente não precisa tecer esse caminho. Quem vai fazer prova de delegado seria importante, tá? Dar uma lida em um artigo sobre o relativismo cultural e a universalidade dos direitos humanos, para estudar esse multiculturalismo. A 6, portanto, gabarito letra B de bola. Próxima questão, questão de número 7. Sobre o Sistema Internacional de Proteção dos Direitos Humanos, é correto afirmar: letra A, a Corte Interamericana de Direitos Humanos já decidiu que a Lei de Anistia de 1979, editada pelo Brasil, é manifestamente incompatível com a Convenção Americana de Direitos Humanos. Bom, basicamente, quer saber o seguinte: a Corte Interamericana de Direitos Humanos já decidiu que a Lei de Anistia de 79, essa criada lá pelo general, pelo João Batista Figueiredo, ela é manifestamente incompatível com o Pacto de São José da Costa Rica. Galera, isso aqui está correto, tá? Isso aqui está correto. Para vocês entenderem, em 79, o Figueiredo criou aí a lei de anistia, ele promulgou a lei de anistia para os crimes políticos que ocorreram durante os anos de 1961 até o ano de 1979. Beleza. Essa lei aqui, olha, ela já foi questionada no Supremo. O Supremo Tribunal Federal, em 2010, entendeu que a lei de anistia, em relação aos crimes políticos que aconteceram durante a ditadura militar, durante os anos de 61 a 79, estão compatíveis com a CF. O Supremo decidiu isso aqui em 2010. Beleza. Mas não foi a compatibilidade com a CF que a questão pediu. Foi a compatibilidade com o Pacto de São José da Costa Rica, compatibilidade com a convenção. E a Corte Interamericana, ela sim, já decidiu que é incompatível. Por mais de uma vez, inclusive, isso aqui. Mais de uma vez já citou, né, caso relacionado à guerrilha do Araguaia, caso relacionado ao Vladimir Herzog, dizendo, olha, que não há compatibilidade com o Pacto de São José da Costa Rica, porque a lei de anistia acaba impedindo a investigação e a punição, né, de graves violações de direitos humanos que aconteceram durante a ditadura militar brasileira. Oh, e não é só em relação ao Brasil, não. Quando a gente pega Chile, Colômbia, vários países da América Latina, a corte já tem jurisprudências consolidadas que essas leis de anistias relacionadas a períodos autoritários, elas são incompatíveis com o Pacto de São José da Costa Rica, porque acaba impedindo essa investigação, acaba impedindo a punição desses sujeitos lá no passado, tá? Então, letra A é o nosso gabarito. Isso aqui vai ser um problema que o nosso Supremo vai ter que enfrentar nos próximos anos, tá? Então, há muitas cenas para os próximos capítulos relacionados aí à lei de anistia no Brasil. Letra A, portanto, é o gabarito. Vamos seguir. Letra B. O Brasil não ratificou a Convenção sobre Direitos das Pessoas com Deficiência e seu protocolo facultativo. Errado. Ratificou sim. Lá no ano de 2009, inclusive, foi a primeira convenção, né, com status de emenda constitucional. Letra C. O Brasil não se submete à jurisdição da Corte Interamericana de Direitos Humanos. Galera, o Brasil se submete, sim. Ele submete à jurisdição da Corte Interamericana. Desde o ano de 1998 já fizemos questão sobre isso. E letra D, o Tribunal Penal Internacional é um órgão jurisdicional criado
no âmbito do sistema interamericano de proteção de direitos humanos. Errado. Ele é um tribunal autônomo, não tem nada a ver com o nosso sistema interamericano, fica lá em Haia, cuja atuação depende de provocação da Comissão Interamericana. Pô, ele nem é ligado ao sistema, por que que a comissão vai entrar aqui no meio? Letra D está erradíssima. Erradíssima. Tá? O Pavão ali, ó, Falcão BSB, pergunta: quais tratados têm status de emenda constitucional? São somente. No... Não. Ó, Nova York não é um tratado separado. Tá? Você vai. Ó, deixa eu até ver se eu consigo aqui. Nós temos a Convenção Internacional sobre a Pessoa com Deficiência, mais o Protocolo de Nova York, que é ligado a esse documento, tá, Falcão? É ligado. Além dele, nós temos o Tratado de Marrakech. Então, aqui a gente contabiliza, né, com três. Agora, toma muito cuidado em afirmar que são quatro já. Porque a gente ratificou a Convenção Interamericana, ó, Convenção Interamericana, né, sobre o combate ao racismo. Tô colocando aí como quarta. Pera lá, né? Eu preciso da promulgação, preciso do decreto executivo. Então já foi ratificado? Já foi ratificado. Mas tem que ter tomar. A primeira questão que cai sobre isso, ele vai questionar esse procedimento de internalização, que ainda está por acontecer. Tá? Então tenham cuidado. Depender da forma que vem enunciado, a forma em que a questão foi proposta, posso afirmar que foi aprovado já quatro tratados sobre status de emenda? Sim, porque a aprovação já aconteceu, a ratificação também já aconteceu. Agora, internalizado, falta ainda a promulgação, que é o último ato da internalização. Então tem que ter esse cuidado aí em relação à Convenção Interamericana ainda, tá bom? É o que eu falei, Bruno. Depende da forma em que a questão foi proposta. Se falar que foi aprovado, já foi. Já foi aprovado, já foi ratificado. Mas ainda não foi promulgado. Tá? Depende aí de um decreto de promulgação. Então, é interpretação. É coisa que você tem que pegar a informação e saber ela aplicar na hora da prova. Tá bom? Lá nas minhas aulas de internalização de tratados internacionais, eu falo muito sobre isso com vocês. Para você identificar o momento. Né? E esse termo, na hora da prova, é importante para direcionar. Show? Galera, então aqui, ó. Para quem estava pedindo aí a tela, a letra D está errada porque não tem nada a ver com o sistema interamericano, tá? Ele é autônomo. Ele é autônomo, não é ligado ao nosso sistema interamericano. Próxima questão, questão de número 8. O Brasil tem revelado. Não. Brunão, você vai ter que dar uma olhada lá nas nossas aulas. Assinatura é o primeiro ato. Assinatura aconteceu faz muito tempo, tá? Dá uma olhadinha lá na internalização, porque senão eu vou gastar muito tempo explicando isso. Mas tem uma aula só isolada de internalização, você pega as quatro fases: assinatura, aprovação, ratificação e decreto executivo. 8. O Brasil tem revelado, nos últimos anos, crescente alinhamento à arquitetura de proteção internacional dos direitos humanos. Diante desse posicionamento que anuncia uma esperança emancipatória do sujeito de direito sob o prisma jurídico-político, em face da proteção dos direitos humanos, é correto afirmar. Letra A. O Brasil, mesmo depois de condenado pela Corte Interamericana de Direitos Humanos do caso Escher e outros versus Brasil, que envolveu interceptação e monitoramento ilegal de linhas telefônicas, isso aqui aconteceu no Paraná. Bom, um caso legal de estudar isso aqui também, no Paraná. Foi interceptação telefônica, galera. Vocês devem estar estudando isso para a prova da PCMG. Foi interceptação telefônica em que nem foi delegado de polícia, foi um comandante da polícia militar que, né, fez o requerimento e uma juíza concedeu essa interceptação. Então, completamente legal. Então, mesmo diante dessa condenação, que envolveu interceptação e monitoramento ilegal de linhas telefônicas, não autorizou o cumprimento da sentença por entender que essa medida depende da decisão do Supremo. Não, nem depende de medida do Supremo. E foi sim executada a sentença. Né? As pessoas envolvidas aqui, elas foram indenizadas. Portanto, letra A, errada. Letra B. O Pacto Internacional de Direitos Civis e Políticos, editado no âmbito do Sistema Global de Proteção dos Direitos Humanos, tem a ele
o segundo protocolo ao Pacto Internacional de Direitos Civis e Políticos, adotado em 15 de dezembro de 89, que estabelece que cada Estado parte deverá adotar as medidas necessárias para abolir a pena de morte em sua jurisdição. O citado protocolo ainda não foi ratificado. Não, esse em relação à pena de morte, o Brasil já ratificou, tá na década de 90, então já ratificou sim, o Brasil faz parte. Letra C. O protocolo à Convenção Americana referente aos direitos econômicos, sociais e culturais, que é o protocolo de San Salvador, foi ratificado pelo Brasil. Sim. Olha só, quando a gente estuda o Pacto de São José da Costa Rica, Pacto de São José, ele fala basicamente, galera, de direito de primeira geração. Por isso que foi necessário esse segundo pacto, que é o Protocolo de São Salvador. Protocolo de São Salvador, justamente para tratar de direitos de segunda geração. Fechou? Então, letra C, o nosso gabarito, letra D. O protocolo facultativo ao Pacto dos Direitos Civis e Políticos no âmbito do Sistema Global de Proteção aos Direitos Humanos, que trata do mecanismo de petições individuais, está pendente de apreciação no Congresso Nacional. Não tá pendente porque o Brasil já aderiu, tá? O Brasil já aderiu, então não está pendente de apreciação no Congresso. Isso aqui já foi aprovado pelo Congresso Nacional. Portanto, letra C é o nosso gabarito. 9. A Constituição Federal de 88. Boa, Tânia. Aqui grampei até presidente, imagina eu. A Constituição Federal de 88 pode ser considerada, na história do Brasil, o documento mais abrangente e pormenorizado sobre os direitos humanos até então adotado. Sobre a Constituição Federal de 88, não é correto o que se afirma em. Letra A. Alargou o campo dos direitos e das garantias fundamentais. Bom, correto. Lembrando que a questão que é a incorreta. Ela de fato alargou. Letra B. É a primeira vez que uma Constituição assinala especificamente objetivos do Estado. Letra C. Inclui os direitos sociais, a nacionalidade e os direitos políticos no rol de direitos e garantias fundamentais. Correto. E a letra D. Não se coloca entre as constituições mais avançadas do mundo que diz respeito à matéria. Pô, errado. Ela se coloca sim. Né? A Constituição brasileira, ela é respeitadíssima. A CF de 88, na nossa Constituição garantista, ela é um exemplo de Constituição avançada no aspecto relacionado a direitos humanos. Tanto como a questão que é a errada, a letra D é o nosso gabarito. Tá? A letra B aqui, olha, a nossa Constituição anterior, ela trazia, né, os objetivos que a gente não tinha. Era de uma forma tão voltada para a proteção de direitos humanos como é nosso artigo 3º da CF hoje. Portanto, a letra D é o gabarito. Próxima questão. 10. Em 2015, líderes mundiais se reuniram na sede da Organização das Nações Unidas em Nova York e desenvolveram um plano de ação que concentra diretrizes para erradicar a pobreza, proteger o planeta e garantir que a população mundial alcance a paz e a prosperidade. A partir disso, foi criada a Agenda 2030, com os 17 Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, as ODSs. Entre os itens abaixo estão elencados alguns desses objetivos. Galera, quem não estudou ainda a Agenda 2030? Desenvolvimento sustentável é um tema importantíssimo, é o tema da vez, né? É a grande bola que está sendo jogada nesse momento na comunidade internacional acerca de direitos humanos. Lembrar da COP26, né? Existe uma união, uma cooperação internacional em relação ao desenvolvimento sustentável cada vez mais forte no país. No país não, no mundo. E quando a gente fala de desenvolvimento sustentável, três pilares são importantes para você entender o que é desenvolvimento sustentável. Para existir desenvolvimento sustentável, tem que pensar que tem que ter desenvolvimento econômico. Beleza. Só que esse desenvolvimento econômico, ele tem que ter, né, como um alicerce, o respeito ao meio ambiente. E, além do desenvolvimento econômico, além do respeito ao meio ambiente, eu preciso ter inclusão social. Esses são os três pilares relacionados
a Agenda 2030. Portanto, olha o esqueminha que eu preparei para vocês. É a forma em que você vai estudar a Agenda 2030. Essa aula já está gravada, gente. Ela tem que estar na plataforma. Se ela não tiver, né, eu vou solicitar, mas essa aula já está gravada. Olha o material que eu separei dessa aula aqui. Essa aula, galera, essa aula deve ter no mínimo umas 40 horas de estudo e produção para eu conseguir finalizar a Agenda 30 em um vídeo de 40 minutos. Mas olha isso aqui. Essa é a parte principal para você entender a Agenda 2030. Galera, quando a gente fala em desenvolvimento sustentável, a gente tem que considerar os chamados 5 P's. 5 P's. Pessoas, o planeta, prosperidade, parceria e paz. Cada um desses P's vai ter aqui, né, objetivos específicos. Dentro desses objetivos é que a gente destaca. Então são 17. Só que vocês não vão estudar na ordem. Eu não quero ninguém pegando o documento. Ah, vou decorar agora. Começar no 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, até o 17. Não é assim que estuda. Você tem que referenciar qual é o objetivo dentro de cada um desses P's. Mas, óbvio, eu não ia deixar vocês na mão em relação aos documentos. Eu já separei isso. Separei em forma de esquema para vocês, da seguinte forma. Então, vamos analisar o primeiro P, que são as pessoas. Dentro, né, do tópico pessoas, que a gente vai pensar aqui em inclusão social, a gente vai ter a seguinte ordem de objetivos. O primeiro, erradicação da pobreza, fome zero, agricultura sustentável, saúde e bem-estar, educação de qualidade e, por último, igualdade de gênero. Esses são os cinco objetivos de desenvolvimento sustentável voltado para a pessoa. Voltado para a pessoa. Agora, foca no planeta. No planeta, primeiro, água potável e saneamento. Aí agora eu começo a mudar a ordem para vocês. Segundo, consumo e produção responsável. Ação contra a mudança global do clima, vida na água e vida terrestre. Prosperidade, energia limpa e acessível, trabalho decente e crescimento econômico. Ó, pensa aqui em direito de segunda geração. Indústria, inovação e infraestrutura, redução das desigualdades e cidades e comunidades sustentáveis. Beleza. Aqui nós temos pessoas, planeta e prosperidade. Vocês vão perceber que os próximos dois P's é uma forma de amarrar todos esses objetivos e fazer com que eles aconteçam. Porque não, quando eu falo em pessoa, eu estou falando daquele pilar que eu chamei de inclusão e inclusão social, não foi isso? Falei para vocês que existem três pilares de sustentabilidade. Um é o desenvolvimento econômico, o outro é a inclusão social e o outro é o respeito ao meio ambiente. Olha o tanto que vai ficar claro essa tríade quando eu colocar aqui no material para vocês. Falou em prosperidade, é onde eu quero desenvolvimento econômico. Desenvolvimento econômico. Grana. Grana. Prosperidade. Pessoas, eu estou pensando em inclusão social. Elas precisam aproveitar desse desenvolvimento econômico. Mas esse desenvolvimento econômico, ele só pode acontecer se houver respeito ao meio ambiente. Pronto, tá a tríade aqui. A tríade da sustentabilidade se encontra aqui nesses três pontos, que ele chamou de pessoa, planeta e prosperidade. Mas para a gente aprender isso aqui, pô, cara, é isso. Desenvolvimento econômico com respeito ao meio ambiente gerando inclusão social. E como vão fazer para acontecer? Isso aqui deve acontecer em forma de paz, tá? Então, eu preciso de paz, justiça e instituições eficazes, tanto a nível nacional quanto internacional, né? Pensando aí no sistema da ONU, para poder promover essa tríade de pessoa, planeta e prosperidade, desenvolvimento econômico, inclusão social com respeito ao meio ambiente. E além disso, a gente só vai conseguir se tiver isso aqui, ó: parceria, união. União, parceria político-privado, parceria entre países, parcerias regionais, para que possa, de fato, executar esses 17 objetivos do desenvolvimento sustentável até 2030. É chamado de Agenda 2030, porque em 2030 a gente tem que alcançar, né, o básico disso aqui, aquilo que é colocado como estratégia. Então, paz, ela vem para dizer como vai ser essa tríade.
E a parceria pensa na execução. Ó, parcerias e meios de implementação. Perceberam, então, que essas duas aqui, olha, vêm só para ajudar a efetivar a nossa tríade aqui de cima. Perfeito. Galera, na nossa aula sobre desenvolvimento, sobre Agenda 2030, eu especifico isso aqui, dou uma trabalhada, eu vinculo mais essa ideia de inclusão social, respeito ao meio ambiente, desenvolvimento econômico, mas em prova, a sua preocupação de fato é, né, observar os objetivos e replicar ele em prova. O tanto que fica fácil a questão agora. Em 2015, líderes mundiais se reuniram na sede da ONU, em Nova York, e desenvolveram um plano de ação que concentra diretrizes para erradicar a pobreza, proteger o planeta e garantir que a população mundial alcance paz e prosperidade. A partir disso, foi criada a Agenda 2030 com 17 objetivos, ou ODSs. Entre os itens abaixo estão elencados alguns desses objetivos. Primeiro, erradicação da pobreza, que mais caiu até hoje. Letra B, exploração pesqueira, também vai falar. Legitimação da caça como atividade esportiva? Não, gente, pô, tô fazendo desenvolvimento sustentável, daí eu vou liberar a caça dizendo que é atividade esportiva? Não, tá? Não. Letra B. Ah, outra coisa aqui, exploração pe pesqueira aqui, olha, não, não é de maneira desordenada igual a questão que se tratar aqui, não. Então, a 2 aqui errada. 4, energia acessível e limpa. Perfeito, correta. Então, olha lá, 1 e 4 estão corretas, 2 e 3 estão erradas. Portanto, nosso gabarito, letra C. Os itens 2 e 3 não correspondem às vezes a estes objetivos. A estes objetivos. Tranquilo, tá? Tranquilo. Isso aqui é o nosso gabarito da 10. Deixa eu dar uma olhada. É o seguinte, tem alguém falando aí no chat que estão faltando 3 aulas. Galera, a minha matriz já estava pronta há muito tempo. A única aula que pode estar faltando para vocês é a Agenda 2030. Eu explico na aula de introdução que os temas eles estão dispersos no conteúdo. A aula de introdução ela está lá para isso, entendeu? Então, se está faltando a Agenda 2030, a gente vai colocar isso, obviamente, para vocês. Isso aí não é problema, não. A 10, portanto, letra C. Entender a Agenda 2030? Os ODSs e a maneira de estudar não é maneira linear. Você não vai do 1 ao 17. Você vai na ordem que eu coloquei para você estudar, que vai ser show, gente. Tenho certeza que vocês vão matar isso aqui. Vamos lá para nossa última perguntinha, já está dando nosso horário. É a questão de número 11. A última questão de direitos humanos. No que diz respeito ao direito internacional dos direitos humanos, analise as seguintes afirmativas. Pode-se afirmar que trata de um ramo do direito que surgiu após a Segunda Guerra Mundial. E aí? Direitos humanos é um ramo do direito que surgiu após a Segunda Guerra Mundial? Certo ou errado? Certíssimo! Direitos humanos, como a gente conhece hoje, ele decorre do chamado processo de internacionalização dos direitos humanos, que inicia ali, olha, no pós-Segunda Guerra Mundial, com a criação da ONU, depois da UDH, aí vem a sequência. Portanto, a 1, correta. 2. São direitos inscritos, positivados em tratados ou costumes internacionais. Corretos, tratados, costumes, declarações. 3. Os tratados internacionais sobre direitos humanos que forem aprovados em cada casa do Congresso, em 2 turnos, por 3/5 dos votos dos respectivos membros, serão equivalentes à emenda constitucional. Correto. 2 casas, 2 turnos, 3/5. E 4. A Convenção sobre Direitos da Pessoa com Deficiência. E o seu protocolo facultativo, assinado em Nova York, em 30 de março de 2007, foram recepcionados no ordenamento nacional e equivalem à emenda constitucional, correto. Inclusive, foram os primeiros a serem incorporados sob o rito especial do artigo 5º, parágrafo 3º. Então, também está correta. Portanto, gabarito, vamos bater, letra D. Todas as afirmativas estão corretas. Todas as afirmativas estão corretas. Fechou? Galera. Então, finalizamos aqui, né, o nosso tiro final da Polícia Civil de Minas Gerais. Fiz várias anotações. Vou fazer o seguinte: nesse exato momento, tá? Nesse exato momento, eu vou criar
um link no Google Drive para facilitar o acesso de vocês em relação a esses slides que foram aqui escritos, principalmente aquele da Agenda 2030, porque ele está até com a animaçãozinha, né? Então te ajuda a visualizar, né, como funciona a Agenda 2030. Eu vou deixar aqui, olha, o meu Instagram no chat. Então, quem quiser, eu vou deixar lá nos stories para você pegar um arrasta aqui, né, um link para você poder fazer o download com as anotações. Fechou? Então é isso, gente. Muito, muito obrigado. Não, Otávio, direitos humanos é porque você tem que focar na expressão direitos humanos. Existia direitos da pessoa humana antes da Segunda Guerra Mundial. Existia 4 mil anos atrás que existia. Tá? Eu sugiro você assistir a aula sobre afirmação histórica. Beleza? É importante, Otávio. Direitos humanos é uma expressão nova, né? Que deriva do direito internacional. Então ela só inicia depois de 1945. Beleza? Não deixa isso passar. Tem que dar estudada lá na parte de afirmação histórica. Galera, muito obrigado. Boa prova para vocês. A gente vai encontrar, eu vou participar de mais uns 4 eventos aí da Polícia Civil de Minas Gerais antes da prova com vocês. Beleza? Um abraço, gente. Valeu, valeu.